Fala, rapaziada do meu canal, se iniciando mais um vídeo aqui pra vocês. Tô com a Vingador ali, ó. Era pra tomar um banho de sol, dei aquela puxada com ela aqui. E acabou de começar a tomar banho, né? Eu vou botar a parte dela tomando banho pra vocês aí. Fico com o vídeo. E no final do vídeo vai ter salve, lembrando pra vocês aí, pra vocês não saírem do vídeo. Assistir do começo até o fim, porque eu posso botar o salve no meio, posso botar o salve no final do vídeo. Então fica atento a cada passo do vídeo aí, que tá top, viu? Aquela puxada insana. Vamos ver aí onde ela foi tomar banho. Tomar um banho. Só foi botar água pra ela. Tava doidinha até de tomar banho. Safada. Isso aí. Provavelmente é muda esse beat aí. Até agora não estourou a muda dele, como vocês viram no meu Instagram lá. Eu postei um vídeo mostrando que ela tem caído uma pena, né? Só caiu aquela até agora, até o momento, né? Mas agora não botei ela pra esquentar um banho de sol porque ela tava com remédio de verme, né? Aí se eu botasse no sol ia tirar o efeito do remédio, mas ainda mais naquele bebedouro ali. Aí agora eu vou botar ela pra esquentar um banhozinho de sol com força. E tá colocando água pra ela tomar banho na hora de botar ela esquentar, pra ela esquentar um sol. Aí. Isso aí, coisa linda, tomando banho. Vingador. Aquela puxada com ela, nem insano, e ela tomando aquele banho. Aí, ó. Olha o solzão aí, rapaziada. Solzão aí. Logo cedinho, 5 horas da manhã. Isso aí, ó. Não esquecendo, vai ter salves aí no final do vídeo, então fique atentos aí ao seu salve. Quem pediu, pediu. Quem não pediu, vai ficar de fora, viu? Fica até o final do vídeo aí pra ver os salves aí que eu vou estar mandando pra vocês. Posso mandar no meio do vídeo, tanto no final. Então fique atento. Espero tomar o banho dela aqui pra ela retornar e daqui a pouco eu volto com vocês. Para não. Aí, é. Naquele banhão pra se limpar. Isso aí. Ui, já tô por cabo, galera. Tá começando a soltar uns cantinhos aqui. Escutou uma chamando, né? A outra começou a cantar também. Ela tá querendo puxar já também com a outra. O seguinte é esse. Você nunca leva o seu cibite pro lugar pra botar o seu cibite pra cantar com o outro. Leve pra onde ela escuta uma chamando, que solta os cantinhos de vez em quando. Agora que ela se virou, ó. Ela tá pegada aqui também, porque ela tá acostumada a vir aqui escutar essa chamando. Tô entendendo, né? Pode ver que ela tá até se soltando. Mas se eu botar com outra na rua, pegada fogosa, você vai esfriar ela. Nem cantar ela vai. Então é tudo manejo, né? Lembrando, não esquecendo, vou estar mandando um salve para toda a galera no final do vídeo, então fique esperto. Se você ganhou seu salve ou não, se você não ganhou, você peça no, nesse vídeo aqui agora que tá saindo. Beleza aqui? Eu vou estar mandando um salve para vocês. É sempre bom vocês estarem interagindo nos meus vídeos novos e tá pedindo salve, beleza? Porque eu sempre escolho os vídeos mais novos, mais recentes, que a galera pediu salve. Pendurar ela aqui para ver se Aí, ela gosta. voltando com ela aqui, ó. Pendurei ela aqui. O bom é ter você trazer onde tem uma chamando sempre, por isso que eu digo, né? Dá mais ordem ela se tiver ela cantar. Tá vendo? É que ela fica mais chamando. Às vezes ela dá um canto aquela, mas não canta muito não. Se, provavelmente se o cara pá, ela até feme, viu? Feme também canta. Aí a outra chega, fica animadinha, fria, gelada igual a geladeira, mas só com os cantos. Ah, cantou, ó. A que tava chamando, ela repetiu a Vingador. Olha. E aí, só você levar pra onde tem mais uma chamando, tá entendendo? Que mais chama do que canta. Passou a ficar só escutando. Essa do cara tá dentro de casa. Não tá nem lá de fora. Não sei nem de quem é. Sei que eu vou passear por aqui. Eu escuto ela chamando. É, o Vingador gosta nadinha. Tomou o banho dela e já tá molhada, se você for olhar. Tá que nem uma rabugenta ainda.
Fique ligadinho aí no finalzinho do vídeo, porque eu vou estar mandando um salve pra todos vocês, viu? Todos. Acho incrível, galera, porque a borracha danha tá meio avermelhada, tá entendendo? Bem vermelhinha. Significa estar com saúde, né? Então, vem o caso aqui entre vocês aqui. Não significa que o Cirbit tá fogoso quando ele tá com uma borrachinha vermelha. E sim com saúde, né? Provavelmente. Bora, Vingador. Repita. É isso aí, ele tá entrando aí, hein? Escutando a outra cantando dentro de casa, tá entrando. O negócio é dar ordem a ela, né? Com certeza ela vai mudar, que nem eu tava falando pra vocês. Mas é isso aí, vou lá pra casa agora pra dar o salve pra todo mundo que pediu salve nos vídeos aí anteriormente. E deixa seu like antes de tudo, não esquecendo. Deixa seus comentários também, que é muito importante. E é nóis, galera. Bora lá pra casa pra dar o salve pra vocês. Pra vocês vai ser um segundozinho, né? Pra mim vai ser vários minutos, porque eu ainda vou dar uma voltinha com outros passarinhos pra depois fazer essa outra parte do vídeo pra mandar o salve pra vocês. Mas é isso, tamo junto. E bora, galerinha, se iniciar o salve de hoje, que faz muito tempo que eu não mando salve pra vocês. Vou estar mandando agora pra quem pediu salve nos vídeos anteriormente. Primeiro salve eu queria mandar pro nosso parceiro Lucas, que me segue lá no Instagram e aqui no YouTube me acompanha, que é lá de Messias, Alagoas. Salve aí, meu parceiro, obrigado aí por sempre estar por dentro aí dos meus vídeos aí e sempre estar acompanhando. Segundo salve eu queria mandar pro nosso parceiro Wesley. Beleza? Que tá sempre acompanhando nós no canal também aí. Acaba topado fechado com a gente. Tá acompanhando nós desde o início. Segundo salve eu queria mandar pro nosso parceiro Gabriel Melo aí, que sempre tá acompanhando também nossos vídeos. Salve aí, meu parceiro. Tamo junto e obrigado aí por sempre estar acompanhando nosso canal, tá interagindo com nós. Desde já também queria só mandar um salve aí pra Larissa. Eu acho que com certeza quem acompanha pelo canal dela, o marido dela, né? O nome aqui tá Larissa Vitória. Salve aí, não sei quem é, pelo nome, né? Eu vou estar mandando um salve aí pra essa conta aqui que tá aparecendo aqui. Mais um salve aí também pro nosso parceiro Anderson Dinho, lá de Pau D'Alho, Pernambuco. Tamo junto, meu amigo. Obrigado aí por acompanhar nosso canal. E esse foi o salve de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês querem receber o salve, manda seu salve nos vídeos mais novos que eu estiver postando, porque eu vou estar escolhendo o salve de todo mundo pra estar mandando. Me desculpe se eu não mandei o salve pra todo mundo aí, infelizmente, né? Mas mande salve aí. Interaja mais comigo nos comentários do nosso vídeo, que eu vou estar mandando salve pra todos vocês, beleza? Tamo junto. Forte abraço. Falou.